que vem sobre o bar. Ah, tá bom. Obrigada, professora. É que tava muito bagunçado. É, muito bagunçado. Com algum respeito. Obrigada, professora. Então, como que eles vão fazer esse trabalho? Será que aqui tem alguma sugestão? Ah, você pode falar com seu avô, ele pode ajudar. É mesmo! Já falo com ele, já começa. É, eu começo. Pode chegar lá. Começar a contar o Miss. Oi, vô, eu tô precisando falar com o senhor, vô. Opa. Essa daqui é minha colega de escola, pode sentar, gente. Oi, prazer, tudo bem? Tudo certo. Pô, a gente tá unindo um projeto que a professora passou, né, da escola. É sobre o bairro. Sobre o bairro Santa Helena. Isso. E nós estamos querendo mais informações como que era antigamente. O objetivo principal no momento é reunir o pessoal do bairro que tiveram participação no projeto. Não, mas a gente tava fazendo um trabalho sobre o bairro. Isso, sobre o bairro Santa Helena. Um trabalho sobre o bairro. Nós queríamos saber algumas informações da senhora. Nós estamos fazendo um trabalho da escola sobre o bairro. Aqui nessa vila Santa Helena, ela, na verdade, são quatro cones, ou seja, existe praticamente quatro cidades. Se você andar 10 minutos a oeste, se você andar a Ferraz Vasconcelos, se você andar 10 minutos a leste, você chega a Itaquaquecetuba. Se você andar 10 minutos a sul, você vai para Poá. Se você vai do lado contrário, você vai para Itaí. Todas as ruas daqui, a maioria delas era tudo de chão. Quando estava sol era muito pó, e quando estava chuva era barro. Não tinha água, não tinha luz, não tinha asfalto. E hoje, graças a Deus, né, e a comunidade, nós temos. Aqui antigamente era um lugarzinho bem fraco, né? Não tinha asfalto, não tinha esgoto, não tinha luz na rua. Quando eu mudei pra cá, né? Menina que era um matagal com medo lá da outra. Só tinha mato. A primeira casa que eu fiz foi naquela ali, um barraquinho de tapa-pinto. Cansei de pisar em barro, ver ônibus atolados. A rua era a rua assim de... aquela rua estreita. Só passava um ônibus da porta só. Jardineiro. Diante de todas as lutas, tá? De asfalto, esgoto, foi mais difícil de realizar? Ah, foi o asfalto, né? Difícil para vir asfalto aqui nessa zona. E quando veio a luz, a dona Maria do Bar, o Sozé ainda tirou o dinheiro do bolso dele e ainda comprou um poste que faltou. Olha. Você vê como é que é. E a luz é a mesma coisa. Nós fizemos fazendo passeado pedindo luz. E a água? Vocês pegaram, falaram assim que tinha uma mina, né? Tinha, não tem. Tem uma mina. Tem bastante mina. Tem as torres ali? A torre. Então, desce nela assim, vai dando. Essa daqui foi buscar lá para mim, para casa que não tinha água. Era difícil? Muito difícil. Ah, mas com a mina que vocês conseguiram construir a casa? Foi. A mina tá. O primeiro poço d'água foi eu que fiz. Nós fizemos. Que naquela época tinha marido, agora não tem nenhum. Aí nós pegávamos água na mina e nós ajudamos a furar o poço. Eu ajudei a furar o poço. A dona Maria do boteco ali, a padrinha, que era antigo vazinho, ela abriu com uma porta só. Ali punha meia dúzia de óleo, meia dúzia de pinga, meia dúzia de cerveja. E assim, devagarzinho, foi devagarzinho, até agora tem uma padaria. Temos também várias escolas. Que nem o caso do Bortoloso, Nancy Cristina. A nossa filha deu briga, viu? Precisou nós ir lá, a menina ali foi, levou um papel e jogou na bolsa do Quest, quando ela é a vereadora. Aí foi que se tomava providência. Não tinha nenhum área de lazer aqui. Vira e mexe tem uma festinha aqui, de vez em quando, uma vez na morte tem uma festinha aqui. Tem jogo de bola para as crianças. Quer dizer que tem que... Nós que tem que esforçar, nós todos. Nós somos não, todos. As minhas expectativas
é que o bairro melhore mais, né? Que a gente possa ter um posto de saúde, é, ter uma creche mais próxima. Escola para essa menina que tem problema na cabeça, falta posto de saúde. A gente vai lá no posto de saúde. Se o dia inteiro lá, quando chega, o médico chega quase de noite, não chega. Obrigado. Bom, obrigada. Sua participação foi muito mesmo. E nós lutamos até hoje. Teve muita dificuldade fazer? Oh, um pouquinho, mas foi tão legal. Eu sei que foi fácil, né? Mas foi uma aventura. A gente aprendemos muitas coisas sobre o bairro. Vamos lá para a Maria Assustadaribeira.